Carai. Coração tá milhão, amor. O negócio vai fechar mais, ó. Tá te pegando. É, vamos morrer. Vamos lá, dentro. Não anda, fica parado. Olha que minha. Terminou no primeiro, cara. Não deu tempo pra terminar. Corre, sai correndo. Vai pro lugar. Olha, quase que eu ganho, amor. Quase que eu ganho, ó. Só eu e ele. Quase que eu ganho. Olha o coração. Põe a mão aqui. Eu gravei isso, velho. Uau. Eu gravei. Quase que eu ganho. Que ódio. O cara, você viu onde esse cara tava? Mocosado. Tava mocosado. E eu fico nervosa. Só fui pro level 10. Nossa, eu upei tudo isso, velho. Olha isso, foi pra final, quase.